Fala, galerinha da Mestre Treinamentos! Beleza? Estamos dando início a mais um episódio do 365 Dias de Funções no Excel, escrito quadro da Maestria Treinamentos aqui no YouTube, aonde, consistentemente, todo santo dia durante um ano, eu vou postar uma nova função do Excel para vocês aqui no YouTube. E onde a gente viu a distorção para uma amostra. Hoje a gente vai calcular a distorção para uma população de dados. É a mesma coisa, tá? Ele só modifica aqui a equação. Ele utiliza essa equaçãozinha aqui. Não vou entrar no mérito aqui das variáveis, tá? Porque eu acho que não é o intuito do canal. O intuito do canal é ensinar vocês Excel. Então aqui, ó. Supondo, né, que esses números fazem parte de uma população de dados, né? Então não tem como mais, sei lá, vamos supor que esses são alunos de uma turma específica. E você, isso aqui é a nota deles em um bimestre, certo? E aqui é toda a população da turma, então não tem como mais ter mais alunos ali no meio, certo? E aí você vai calcular a distorção disso. E para isso, você vai utilizar a função distorção.p, certo? Então, população tem um pzinho na frente, só você selecionar os números, que ele calcula aí a distorção, né? O quanto está longe da média, né? Quanto está distorcido da média aritmética desses números, tá bom? Então é isso, galerinha, tem muito mais que falar, não? Função de distorção, calculou de uma amostra, distorção.p de uma população, certinho? Se você curtiu mais essa videoaula, dê dada violenta giratória aqui um like, se inscreva no nosso canal e eu vejo vocês no próximo episódio.